A paz do Senhor, se preparem! O nosso CD será lançado em agosto. São louvores revelados que vão tocar em seu coração. Adquira o seu e também para seus familiares e amigos. O Senhor quer abençoá-los. Corra, garanta já o seu CD na pré-venda, porque a edição limitada está acabando.